que vai aparecer. Fica sendo atrás. Filma. Olá, muito bom dia. On air. Estamos em direto do quartel do Carmo, que está cercado pelos militares e que evitou Salgueiro Mar, fez o último ultimato. Mas as portas continuam fechadas. Vive-se um clima de grande tensão. Já foram disparados alguns tiros. Não sabemos ao certo o que está a acontecer, apesar dos avisos dos militares, vários populares vieram... Epá, que esta merda! Esquece.